cigarro à parte. Tá bom, já vai aí. Da BR Petrobras, pode confiar. É Liquigás. Quem cozinha sabe que na hora de botar a panela no fogo tem que estar tudo na mão. Precisou? Tá na mão. Você liga e a gente entrega rapidinho o seu Liquigás. A semana Farroupilha em Tapes é marcada por muitas atividades. Confira a programação desta quarta-feira no CTG Província de São Pedro. A partir das 19h30, Ronda Cultural das Escolas Solange Alencastro e Nossa Senhora do Carmo. Às 21h, a apresentação do Grupo Casa de Cultura Rui Quadros Machado. Às 21h30, jantar com cardápio variado no valor de R$ 10. Às 22h, a apresentação da invernada Os Guapos de Camaquã. Encerrando a noite, show baile com Michael Filho a partir das 23h.